cada dia, diversas pessoas vêm buscando um novo estilo de vida, dando prioridade a uma alimentação mais saudável e equilibrada, rica em frutas, legumes, verduras e cereais integrais. Juliana sabe bem disso. Depois de diagnosticada com câncer de mama, a professora universitária mudou radicalmente o cardápio, cortando de vez o uso do açúcar. A gente tem que ter em mente que o paciente oncológico, uma vez tendo câncer, sempre vai ter que haver um controle maior, né? Evitar açúcar, especialmente o açúcar vindo da cana, né? Esse deve ser cortado. No máximo açúcar mascavo, sei que é muito difícil o açúcar, né? Mas aos poucos a gente vai tentando e introduzindo outros açúcares mais saborosos. Hoje eu faço, por exemplo, mingau pela manhã só com fruta. E adoço, que é uma beleza. E parece até receita simples, mas para que a fórmula funcione, é preciso que o paciente diminua a ingestão de gorduras, sal e alimentos processados. A questão da alimentação, ela é essencial, tanto na prevenção quanto durante o tratamento oncológico, né? Hoje a gente sabe que a gente vive num mundo em que tudo é globalizado, né? A correria. Então a gente não tem mais tempo para se alimentar de uma forma saudável. Então hoje a gente tem essa preocupação de consumir tudo pronto. Então o consumidor não sabe o que está levando para casa, né? Aquele perigo. É muito importante você levar para casa alimentação saudável, né? Então, o que, que consiste essa alimentação saudável? Consiste no consumo de frutas, de verduras, de cereais integrais, né? Juntamente com aliada à atividade física. Então, tudo isso aí vai ser importante para evitar o câncer, né? O surgimento do câncer. E o ambiente do supermercado pode parecer que não tem nada a ver com quem está com a doença. Pelo contrário, as frutas e verduras são armas poderosas no combate à doença e podem reduzir e até minimizar os efeitos de quem tem câncer. E para ajudar o paciente oncológico, é preciso a adoção de hábitos saudáveis na hora de montar o prato. Vitaminas e fibras auxiliam nas defesas naturais do corpo. Frutas e vegetais em tonalidades avermelhadas têm ação antioxidante. Em tons alaranjados, diminuem as toxicidades no corpo. Granolas e linhaças diminuem as ações cancerígenas. O paciente, durante o tratamento, né, é um paciente que fica muito frágil. Então, ele é importante, essa alimentação se torna importante, porque vai fortalecer o organismo do paciente oncológico, né? Porque o tratamento, ele debilita muito o paciente, né? Então, com essa alimentação, né, vai ajudar na questão do sistema imunológico. Então, tudo isso aí vai fortalecer o paciente. Hoje, Juliana descobriu um novo universo de sabores, que além de dar tempero, traz mais saúde à vida. Meu tratamento, eu não tive efeito colateral, né, praticamente zero. Não tive enjoos, náuseas, não tinha perda de agilidade, né, nem... Claro que, além da juventude, né, eu acho que aliado à juventude, ao fato de eu me alimentar bastante bem, de eu ser muito bem nutrida.